saindo de novo pelo lado esquerdo, dá a bola para o Alisson, tá na grande área. Carrinho de Inácio é na bola, tá na meia, escapa, tenta espaço para o chute, Inácio por baixo, preciso no carrinho. Mais rápido do que ele, com a perna esquerda, tira a bola lá para frente. Vai subir Jael de cabeça, Inácio toma dele. Contra ele, Marinho cruzou para o André, dominou, girou o André em cima do Inácio. Escanteio para o tricolor, bola no primeiro pau, consegue tirar a defesa. Olha, sobra o William, leva o toque. Gol! Inácio, número 3. Pegou efeito pra fora, Inácio cortou de cabeça. Remo e ABC, aqui o topa na bola, pra condição legal, Heron, por baixo quem? Inácio. Inácio. Ó. Se bateu cruzado, deixa aí, ela vai entrando, time Inácio. O rebote é do Vitória, brigou o Ramires, olha a chance, tentativa de fita. Mas gosto da característica dele, Luiz, já como falava no fim do primeiro tempo. Juan Portó deixou no Gemerson, e chegou na bola, Inácio, bem na partida, Inácio. Bola com o Felipe. East Coast. East Coast.